A polícia federal age corretamente ou a polícia ela comete excesso, já que a doação é legal, né? É um instrumento legalizado. Euler, qual a sua opinião? Não tem jeito de você analisar a doação, aquela doação separada do conjunto. Não tem jeito. Não tem jeito. O Bolsonaro, ele causou um grande mal ao país. Foi enganado a nossa sociedade, eles prenderam o Lula para Lula o não concorrer. Prenderam, tiraram o Lula do tudo falso, prendeu por não ser candidato. Aí botaram o Bolsonaro para ser candidato. O que, que ele fez? Ele acabou com o Ministério do Trabalho, ou que ele foi lá para defender ricos. E embora tenha uma campanha desligada a pobre defendendo ricos. E os pobres carregando aí um andor para ele devido à propaganda muito forte, que hoje nós sabemos que a, a mídia faz isso aí. Então o Bolsonaro causou um grande mal ao país, não é? E eu acho que ele não deveria continuar causando grande mal. Devemos nos proteger contra isso. Agora, o cara vai pegar dinheiro do povo pobre, do povo trabalhador, numa campanha. Não sei como é que é esse Pix que está levantando. Porque às vezes você faz, por exemplo, se eu for fazer uma campanha para pegar Pix do povo para me ajudar, quase ninguém vai ajudar. E de repente aparece na minha conta um volume enorme de dinheiro. Realmente é um caminho para você. Aparentemente é a população que te deu o dinheiro e, na verdade. Alguns te dê o dinheiro, o grosso do dinheiro. Então eu acho que existe no Brasil, hoje, atualmente, os grandes proprietários, principalmente o Curais, eles desejam que o país, que o nosso Brasil, ele retroceda, inclusive defende até mesmo posições fascistas. Então eu acho que a Polícia Federal tem que investigar mesmo. Como investiga o trabalhador, deve investigar também o, o rico. Como investiga uma pessoa qualquer, deve investigar também o Bolsonaro. Oséias Varão com a sua análise, Rafael. Nós estamos vivendo uma inversão de valores no Brasil. Os autoritários estão se apresentando como defensores da democracia e os verdadeiros democratas sendo acusados de autoritários, né? Olha só, Rafael. Vamos fazer uma retrospectiva aqui para a gente vir entender o que está acontecendo, viu? Você lembra que abriu-se uma investigação em 2019 no Supremo Tribunal Federal? Para investigar o gabinete do ódio, vocês lembram disso, Rafael? Sim. Qual o resultado dessa investigação, vocês sabem? Não existe. Vocês lembram que abriram uma investigação para investigar o tratolão, aquele escândalo da compra de tratores no governo Bolsonaro? Lembram disso? Qual é o resultado? Vocês não sabem. Lembram que abriu um processo de investigação para apurar a, a compra de vacinas durante o governo Bolsonaro? Qual é o resultado? Vocês não sabem. E sabe por que a gente não sabe? É porque todos os escândalos envolvendo o Bolsonaro até hoje são factoides. São estratégias de manipulação da opinião pública criadas por quem tem interesse no poder e esses interesses não foram satisfeitos pelo Bolsonaro. Eu me refiro especificamente à grande mídia, por exemplo. Posso fazer referência à Rede Globo, que deixou de faturar um bilhão de reais de dinheiro público. E hoje faz uma campanha massiva de desqualificação do Bolsonaro com base em reiteradas e repetidas mentiras. O Willer disse que a mídia ajuda Bolsonaro. Pelo contrário, né, é um massacre todos os dias no presidente Bolsonaro. E este caso, ó, tem recente. Escândalo do cartão de vacina, não é isso? Qual era a acusação? Bolsonaro falsificou o seu cartão de vacina. Alguém sabe me informar qual foi a conclusão dessa investigação? Sabe por que você não sabe? Porque eles estão manipulando você? Não houve nada. Eles fazem escândalos artificiais. Da mesma forma, a história do Pix. Espera aí, gente. O que, é que nós temos acontecendo no Brasil hoje? Um político que mobiliza a população a ponto de a população se dispor a doar dinheiro voluntariamente para ele. Isso é ruim ou é bom? O bom seria, como era antigamente, né? que o político comprava o voto comprava o apoio das pessoas e pagava por isso para depois roubar. Hoje tem um político que o povo acredita tanto nele que se sente representado por ele, que doa, faz doação. Euler, foram dezenas de milhares de doações de PIX voluntários. Não foi o Bolsonaro que pediu. Foi lançada uma campanha por seus apoiadores na internet. Identificaram o Pix, falaram, doem para o presidente. Nossa, o Bolsonaro nunca pediu. E por que que fizeram isso? Porque há uma perseguição, aplicação de multas absurdas contra o presidente para massacrá-lo, para destruí-lo, e os seus apoiadores entenderam: nós vamos apoiá-lo, não vamos deixar massacrá-lo. Isso é democrático ou não? E aí, essa investigação aí, Rafael, eu sou advogado e sei que ela é ilegal e absurda. Por quê? Eu não posso, eu, Lerivo, e nossos telespectadores, Rafael Vasconcelos. Eu não posso abrir uma investigação contra uma pessoa, isso é ilegal porque eu acho alguma coisa. Porque eu acho que tem algum problema. Eu só posso abrir investigação contra uma pessoa se eu tiver indícios de que há algo ilegal. E eu preciso apresentar esses indícios para abrir a investigação. Quais são os indícios de que houve ilegalidade nas doações ao Bolsonaro? Ninguém vai saber dizer. Porque não tem. Estão manipulando você, telespectador? A grande mídia Boa parte da justiça, inclusive políticos de oposição, estão manipulando você, evidentemente. Olha, eu começaria o seguinte por uma um poema do Castro Alves. Ele dizia assim: nessa poeira, os cavalos, o pó levantam, galopam, voam, mas não deixam traço. Bolsonaro é representante de interesses poderosos. Não existe o Bolsonaro individual, o cara lá, que precisa... Não, interesses poderosos. Essa articulação de mandar Pix para ele, isso é tudo articulado, muito bem montado. Entendeu? Qualquer pessoa que for pedir Pix não consegue isso não. Isso é montado sim. E quantidade de dinheiro tem que ser investigada, sim. O Bolsonaro, por exemplo, cometeu um crime contra os brasileiros, na questão da vacina. Oh, mas oh, isso morreu mais de 600 mil brasileiros. Não tinha, não comprava a vacina. E está provado que o que defender era é a vacina. Então, não dá para defender Bolsonaro. Não dá. não Meu é? Deus. Então, aí, no caso, é, podemos fazer todo artifício que queira fazer. Essas investigações, por exemplo, continuam. O Bolsonaro, você vê, olha que são das joias aí. Né? Com, quanto tentaram esconder, esconderam, né? Aquele advogado falou que não, não, nunca mexeu com isso. Ele foi nos Estados Unidos, comprou o relógio de volta. Então, isso aí... É o que eu levanto. Nessa poeira, os cavalos levantam, mas eles não deixam traço. Então tem que procurar o traço, sim. Tem que procurar crime, sim. A Polícia Federal tem que investigar. Eu, Oi, defendo isso Ele, eu fiquei curioso com uma coisa. Eu concordo com você que quando há indícios de crimes, isso precisa ser investigado. Eu entendo, inclusive, que o Bolsonaro não vai sofrer nenhuma consequência com essa investigação. Tenho certeza absoluta disso, como todas as outras. Só que eu não estou discutindo aqui, não é esse o ponto, eu estou discutindo aqui é a ilegalidade na condução da investigação. E aí você diz o seguinte, olha, está muito claro que tem algum tipo de ilegalidade aí. Você chegou a afirmar algo parecido com isso agora há pouco aí. De onde você tirou isso? Com base em que, que você chegou a essa conclusão de que há evidências de ilegalidade? Eu estou me referindo a questões concretas, a fatos, a documentos, a evidências. De onde você tirou essa ideia? Bom, primeiro, eu não estou tirando, estudando documentos, não é a minha parte, estudar documentos. Pois é, mas mesmo. você fez uma afirmação. Não, não, claro, eu estou levando para a afirmação minha é seguinte, eu não tenho nenhuma dúvida, o, o Bolsonaro é esquema de, de poderosos no Brasil. E os poderosos o defendem. E os poderosos montam esquemas, e ele sabe disso. Em relação conheço, ao PIX. eu não conheço o detalhe do Pix, o detalhe do detalhe. Eu só sei que um, um homem que pede Pix e vem milhares de piques dele e isso aí pix. é caminho aberto para vir outros dinheiro de outro jeito ou seja você então, tem, tem suspeitas investigação. ou seja você tem suspeitas claro que e, tem e assim eu acho muito normal natural que você tenha suspeitas normal agora você não tem uma evidência Bom, você tá você tem você está achando e o que e a crítica que eu faço é justamente a isso eu acho que não cabe ao estado abrir uma investigação porque alguém achou alguma coisa não é que eu, não é que eu acho isso é ilegal. Fazer isso é inconstitucional. É você transformar o Estado e o poder no Estado num cabo de chicote de poderosos de maneira aleatória, irresponsável e criminosa. Então eu sou contra isso. Agora, repito mais uma vez, Rafael. Investigue. Está investigando de forma ilegal. É preciso dizer isso. Mas investiguem. Eu tenho certeza absoluta que não vai dar em nada, porque eu sei como esse movimento aconteceu. Eu sei que foi um movimento orgânico, voluntário, de apoiadores. Eu sei que muita gente doou, eu doei, certo? E ele conseguiu isso porque hoje muitos brasileiros, concorde você ou não, se sentem representados por ele. E isso é democrático. Que bom seria, Euler, se a grande maioria dos políticos brasileiros se sentissem na condição, o eleitor se sentisse na condição de ajudá-los financeiramente. O eleitor se sentisse tão bem representado pelo político assim, não, eu quero te ajudar. Eu quero ajudar você a ganhar a eleição, eu quero te patrocinar. Isso é que seria uma democracia consolidada no Brasil, na minha visão. É, mas toda eleição você sabe que não é o povo que patrocina. Quem patrocina são os grandes empresários, os ricos. E você fala, isso não, não tem. Você está convicto que está ilegal. Eu estou convicto que não está ilegal. Eu estou convicto que está legal. Entendeu? Eu estou convicto é. que tem que ser feita essa investigação sim, tem que analisar sim, entendeu? Eu não faria essas afirmações assim desse jeito. Mas cada um tem a opinião, né? É. O senhor foi é, vereador durante é, muitos anos, mais é, de 20 sim, anos, anos, muitos mandatos. É. O senhor disse o seguinte, ó, quem coloca não é o povo, existe um financiamento por trás. Grandes empresários já financiaram o senhor? Não, nunca. Mas a Câmara Municipal você vai ver. Via... O Congresso Nacional, vou pegar o Congresso Nacional. O Congresso Nacional tem mais de 500 pessoas. Qual é o operário que está no Congresso Nacional? Qual o lavrador... O camponês, o homem de mão calejada, que está no Congresso Nacional, no Senado. Lá só tem banqueiros, bilionários, nessas, nessas órgãos que decidem. A Câmara Municipal, dos vereadores na cidade, é o órgão mais próximo do povo. Às vezes pode aparecer um líder ligado ao povo lá. É por pouco tempo também. Pode aparecer lá. Nós fizemos um trabalho muito o grande ficou mais na área. De 20 anos. Eu tive 26 anos na área, mas você vê, você vê o meu mandato... É um mandato que eu não acumulei dele uma bicicleta, uma bicicleta. Eu botava assim, o mínimo para si, o máximo para o partido, o máximo o Movimento Popular. Nós fizemos no meu mandato foi a luta meu e também da Isaura e Tatiana para ajudar o povo na luta da moradia. Nós tiramos 40 mil famílias da moradia. E você vai para assim, quantos lotes eu ganhei? Nenhum. O que que eu ganhei? Bom, bem, assim, essa amizade com o povo, porque o povo é muito carente, muito carente. Eu faço isso porque eu tenho um ideal socialista, comunista, de servir ao povo. Acho que devemos servir ao povo. É uma necessidade de servir ao povo. Então, eu faço um mandato desse jeito. Agora, isso, o OZE sabe disso, é uma coisa rara, pequena, pequena. Tem várias câmaras, tem pessoas assim também. Aparece, às vezes, um religioso lá que é eleito. Ele não vai prosperar. Agora, quanto mais você sobe na escala para deputado estadual, para deputado federal, para senador. Aí você vai ver o povo sumir do mapa. Sumir do mapa. Ali só tem grandes interesses. O Senado do Brasil. Para que tem Senado no Brasil? Eu sou contra o Senado do Brasil. Devia extinguir o Senado do Brasil. Mas para que Senado? Você vota tudo na Câmara Federal e torna a votar no Senado? O Senado é um gargalo, é uma coisa apertadinha. Ali não passa nada a favor do povo. Nada. Se passar na Câmara Federal que tem 500 deputados, aqui no Senado não passa. É para fechar. Os poderosos fazem isso. O Estado representa eles. Isso aqui é verdade.